Bom dia, galera! Mais uma bucha para hoje ali. Agora fazer uma tubulação no meio de uma roseira aqui.
pegar uma bucha aqui, dá uma bisolha aqui. Daqui a pouquinho já vou mostrar a fundura que tá apanhada aí. E vai passar bem onde que eu vou passar com a máquina.